gestores das pastas de saúde do município do Rio, Estado e União manifestaram apoio às leis aprovadas na Alerj que asseguram a presença de doulas nas maternidades do Estado. O assunto foi discutido em audiência pública conjunta das comissões do Cumpra-se e de combate às discriminações da Alerj. A lei que garante a participação dessas profissionais nos partos foi aprovada em 2016. Uma resposta do Legislativo à decisão do CREMERJ, que impediu o acesso de doulas nas maternidades. Mas mesmo com a lei aprovada, até hoje, 7 anos depois, as dificuldades persistem. Principalmente nas regiões mais do interior, né, fora da capital, a gente já tem alguns relatos que a gente recebe, a gente tem um canal de ouvidoria, né, tanto por e-mail quanto por telefone. E assim, fora da capital ainda há um desconhecimento, né, um pouco sobre a profissão da doula, sobre a sua atribuição, sobre a sua também limitação de atuação. E isso faz com que haja essa tensão ali entre o hospital, a parte administrativa, os próprios outros profissionais que fazem parte da atenção multidisciplinar do parto em vetar, né, ou tentar dificultar o acesso da doula ao parto, né? A partir desta primeira lei, outras 5 foram aprovadas aqui na Alerj, sempre reforçando a importância das doulas. Uma delas, de 2019, cria o programa Toda Mulher Merece uma Doula, que garante a presença destas profissionais na rede pública de saúde. O coordenador de saúde da mulher da Secretaria Estadual de Saúde apresentou números que reforçam a importância do trabalho desenvolvido pelas doulas, redução no número de cesarianas e dos relatos de violência obstétrica. Antônio Braga Neto se comprometeu a apoiar a causa na rede pública de saúde. A presença da doula, ela traz um conforto para as mulheres, diminui a necessidade solicitar analgesia para o parto e traz, acima de tudo, uma melhor perspectiva de qualidade do próprio parto. E isso é muito importante para as mulheres, de modo que a presença das doulas, ela é positiva e nós, enquanto Secretaria Estadual de Saúde, vamos trabalhar para que consigamos que a entrada das doulas possa ser, como prevê a lei, garantida em todas as maternidades do estado do Rio de Janeiro e, acima de tudo, pensar em políticas que não apenas garantam o direito às doulas, como também um direito a um parto seguro e respeitoso para todas as mulheres no estado do Rio de Janeiro. Todas as leis sobre as doulas partiram de iniciativas do deputado Carlos Mink, que também reservou verba no orçamento para a implantação do programa na rede estadual. O parlamentar comemorou o apoio dos gestores que participaram do encontro. Mas o importante é que município, estado e União Federal se comprometeram. Então as doulas estão se fortalecendo. Essa não é a primeira e não será a última audiência sobre isso. Já tivemos em 4 maternidades cobrando com televisão, com a TV Alerj, com a Defensoria. E isso funciona. Isso funciona. Está no top? Não. Mas olha, nesses anos todos mudou muito. E ficou claro na audiência, mais doulas significa menos cesáreas, menos infecções, menos violência obstétrica. Então isso é essencial para a saúde da mulher, para a saúde do bebê. É tudo de bom.